no episódio anterior. Percebe o estrago, filho, no véio? É isso. Carenagem moeu tudo, velho. Quebrou muito essa carenagem aqui, ó. Então isso aqui não se aproveita nada. O escapamento ele bateu aqui, empurrou um pouco essa parte aqui pra dentro, ó. O bagulho vai endoidar. Só pra você saber uma coisa, o Thiago, desde 2014, 2015, inclusive, quando a gente correu no MotoGP, na equipezinha Val Max, lembra? Sim. Ele que fazia o nosso suporte PSIOL aqui. E pra você? Antes ainda, né? Antes, não, antes disso já vinha. Não, mas assim, quando a gente começou a fazer um... Fez a parceria firme. E aí foi quando você começou a correr. É. Aí foi isso aí. E tá aqui até hoje. Você vê que é uma empresa boa, né, filho? É. Paga bem o funcionário, ganha bem. Né? Tá fumando. Ganha bem. Caraca. Tá. Ó, filho, tô comprando aqui na K10, porque sempre eu tô com a K10. Kawasaki. E tudo original, luxo. Então o mais importante é que eu vou pagar, saiu meu cartão passando aqui, inclusive. Tá? Isso é muito importante também deixar registrado. É, ninguém morreu, ninguém ficou sem a moto, ninguém. É... que mais? Hospitalizado. Foi por quê? É. Mas não. Ah, não, mas não devido isso aí, não, beleza, tá. Então é isso aí. Então eu não alimento o que você sabe que é errado fazer, tá bom, filho? Isso é muito importante que você tenha na mente. Por quê? A próxima pode ser a sua. E aí é muito ruim isso. Boa. Isso aqui é da Balanças, né? Olha o liga desliga zero, genuine parts. Tá bom. Agora cozinha. Eu não quero filmar seu rosto, tá? Por quê? Porque a galera quer ficar, tipo, saber quem é você. Cadê o uniforme, cara? Cadê o uniforme, cara? Cadê o uniforme, cara? Não parece que tá comprando na camada, velho. Eu acho que eu tô ficando. Não quero minha vida, porque eu tenho raiva disso aí. Ele fica vendo esse padrão com o planeta aí, que eu quero ajudar. Não vejo a hora que a gente der tudo pra frente. Não, tá na frente. Não sei se você monta. Não, mas relaxa. Tá tudo na frente. Relaxa. Se viu, você acha que dá o tio, tchau. Você vê quem é? Não, beleza. Daí, ó. Tá bom, já fumou muita coisa. Beleza. Tá ótimo, pode vir. Obrigado, é dele, ó. Certificado é tudo meu. Quando eu, na época que eu conheci ele, ele tinha só o cabelo pra cima. Aí agora, tá ficando mais velho, ele tá tipo meio John Wick, né? É, se for metade desse cara aí, não tá bom. Barba, né? Só falta barba. Barba, barba, né? Barba, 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 barba cagueta que você é velho, mano. Então, mas é melhor ser o John Wick do que o Robocop, mano. É mesmo, você tá tudo tá remendado. Murphy, cara. Mas rapaz, a missão continua. Agora é hora do amortecedor traseiro, fazer uma revisão luxo. 3 anos e meio aí de grifo, ia completar, eu ia fazer no meio do ano, só que aí eu deixei fazer no fim do ano, agora mais do que nunca, né? Aliás, obrigado a todo mundo que me ajudou na rifa lá no Instagram, eu esqueci de falar aqui, anta total. Eu fiz uma rifa da Anastácia, tá? Tô deixando o link aqui e tal, já deve estar poucos números, ainda bem, faz acho que uns 7 dias que tá no ar aí. Então, filho, segue lá no Instagram que é mais fácil pra mim, porque às vezes eu esqueço, tá ligado? Eu vou gravando aqui, você tá ligado, no hardcore. Então, assim, tem a rifa aí, tchuguedinha, e agora eu vou mostrar pra vocês a revisão, misturando tudo e mais um pouco. Tem bastante coisa. Murphy, você vem comigo. Vivo ou morto? Essa é uma das frases dele. Lindo! Oi. Olha pra cá, é o seguinte, ó. Tomateiro, quem não lembra, vou fazer um... efeito borboleta aqui. O amortecedor de direção. A gente fez junto. Tio Guedinha. Vocês não estão lembrando ainda? Tá aqui embaixo o vídeo. Entra aqui embaixo que vocês vão lembrar. E agora eu trouxe outra missão pra ele. Aqui, ó. Esta criança aqui. 3 anos e meio de uso, certo? Se você me perguntar quantas corridas, eu não vou saber te falar. Mas você tem que colocar também, às vezes, aí um track day no meio. 10 track day. É, tem essa aí também. E aí, cara... O que você acha de tempo de revisão desse amortecedor? Porque eu dei uma apresentada, só que pô, eu não tenho o conhecimento de causa. Então assim, eu falei que o original, às vezes, a galera deixa um pouco mais tempo do que um... Bastante tempo. É, um muita desse gente, aqui e tal. Muita gente não sabe que o original tem que fazer revisão. Então. Muita gente. Por exemplo, a galera trabalha mais o dianteiro, mas vamos supor, traseiro, um original. Quanto também tempo? Você acha que o quê? Uns 2 anos de uso? Ah, uns 2 anos já... Já é legal fazer, se né? Se o cara usa pra track day, até antes. Até antes. Uma pra
para a oficina que fizer o serviço, fazer um sag da moto. Sim, sim. Deixar calibrado para o cara conseguir andar, né? E outro, o desgaste é maior também, né? Porque é bem mais grifinho. Sim, sim. Então, aquece, né? Sim. O amortecedor, quando você para a moto no box e você pega um pirômetro para ver a temperatura, o amortecedor está mais de 80 graus. Caraca. Embora a gente use um óleo especial... Não, pera que é verdade, que eu não consigo nem regular um retorno quando eu quero chegar da... Caraca, você queima o dedo, é verdade. Por quê? Porque ele tem atrito, né? Ele Sim. tem todo o atrito. O óleo, ele tem que passar pelas válvulas. Depois a gente vai falar disso daí. Tá. Mas o óleo, quando ele é empurrado, ele passa pelas válvulas, compressão e retorno. Perfeito. Então, ele tem o atrito, o óleo tem a dificuldade de passar entre as lâminas, que a gente chama de shims. Então, ele aquece. Tudo que tem atrito aquece, não tem jeito. Não tem jeito, né? Só para você ter uma ideia, Durvalino, um amortecedor em regime extremo, a Onlins, ela pede para ser efetuada a revisão a cada 44 horas de uso. Puta merda, tá, entendi. Só que é lógico, você fala, puta, 44 horas de uso é muito rápido. Não é. Se você pega lá, você faz um treino, dá 20 minutos. Sim, você corrida 20 minutos. Às vezes, puta, você sai com 15 minutos ou você entra e tal. Então, o certo era ter um olímetro na moto. Boa. Uma moto de corrida, né? Sim. E dali, se ela tá funcionando, teoricamente ela tá indo pra pista. Então, dali você sabe... Já teria uma ideia do que tá acontecendo. Uma ideia do que tá acontecendo. Durvalino, primeira coisa que a gente tem que fazer é ver qual é o setup que você tava. Tá. Correto? Correto. Então, primeira coisa, vamos ver quantos meia. Milímetros de pré-carga você tinha? Meia volta, vamos ver? Vamos ver se é isso daí mesmo? Acertei? Meia. Uma. Ainda tá com pré-carga. Uma meia. Duas. Duas. Então, já errou o setup. Tranquilo. Tá? Tá. Outra coisa. Foi isso então, velho. Caralho! Outra coisa. É. Compressão e retorno, você lembra quando eu tinha? Eu tenho anotado aqui, acho. Quer não, que eu vejo? Não, mas eu vou ter que sair do can. Mas calma. Eu acho que tinha 15, 16, alguma coisa assim. Ó, então vamos começar a contar compressão. Compressão. 16 na compressão. Vai, caraca. Eu tô abrindo aqui só pra válvula ficar aberta. Fica tranquilo. 18 no retorno. Tá vendo? Então foi isso que me derrubou, Tomate. Ah, o 18 no retorno? E o 2, 1,5 a mais. Foi isso, entendeu? Mas, não, mas é que. Não, mas aí calma, eu anoto na folha porque. Não, é que aqui é. Entendeu? Nós estamos tirando um sarro aqui, mas sim. Né? Mas vamos lá. Então, é por isso que a gente você não consegue soltar em casa, tá vendo? Porque essa máquina já faz a pressão, não é isso? É, isso daí. Você imagina que essa mola aqui é uma mola de 95 metros por centímetro. É. Então ela é 95 quilos, 9 quilos e meio por centímetro. Então ela é meio dura. Sei. Você viu que eu medi ela antes? Vi. Eu vou medir ela depois. Ela tava com 150 e ela tá com 160. Então ela tá certa, ela tá com 10 milímetros de pré-carga inicial. Tá bom então. Porra. Tá desculpado. Você comprou uma outra máquina, essa aí? Essa chave? Não faz barulho. 5 bar. PSI ou... bar. Quando você coloca essa ferramenta, ela perde 1 bar. Então ela tava com a pressão correta. Pô, bom então. Luxo. Ou seja, não foi pela pressão. Não foi. Não foi isso aí, né? Não foi. Olha aí, filhos, esse a gente tá vendo junto em primeira mão agora, hein? Vai. Ó. Ó, até a graxinha tá bonita, hein? Tem muita gente que não sabe nem o que é isso. Caraca, então, né? Você viu, não tem óleo. Então, impressionante, né? Mas é porque aqui é gás, não é? É porque aqui vai gás. Então, pô, aí também... É muito aí...
Mas sim, tem muitos amortecedores que o óleo e o gás vão junto. O da própria ADV é assim. O da scooterzinha que tem um... Sim. Entendeu? Tudo bem. Não é uma... Mas a gente não tá falando... Não é uma mas regra. O que a gente tá falando aqui? De óleo. Ah, tá. Desculpa. Quanto tá um amortecedorzinho desse hoje? Ah, uns... 12, 10, 12, pau. Depende do dólar. Caraca. Tá vendo aqui, ó? É. Aqui é uma... É um... Um guarda-pó. Tá. E aí depois tem a parte da vedação. Pra tudo ter uma ferramenta especial, não tem... Não existe gambiarra no negócio, entendeu? Tá. Pra tudo existe uma ferramenta... Putz, esse aqui... Então esse aqui também é orelhinhos? É, também é um... Todo. Entendi. Ah, dá pra fazer em casa então? Dá. Dá, né? Dá. Pode, dá, né? Pode tentar, coloca o link aí na descrição da oficina. Tá. Que aí depois ele me chama. Aí pode trazer. Tá. Fica um pouco mais caro depois. Mas dá pra fazer em casa então? Dá. Tá bom, não, beleza. Ó, o ringue tá bom ainda, hein? Luxuoso, hein, tomateiro? Ó. Se fosse uma Owens de bar, não vinha até a boca de óleo. Mas como é uma Owens original... Se você ver, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Vai. Tá vendo o óleo? Calma, deixa eu fazer um negócio aqui antes. Vai, tô vendo. A espuma? Muita. Significa que... Tá cansado. Já tá cansado. Por isso que eu falei, tem que fazer revisão do amortecedor. E não, não que seja só o Owens, o amortecedor original. O cara faz track day, o cara tem que fazer revisão. E é o seguinte, isso aqui tá parado desde o... Do... É que, então, é por que, exemplo, vamos supor, poderia ter... Tipo, manipulou ele agora também, mas... É, mas mesmo assim, ele, quando ele começa a espumar é porque a característica dele tá perdendo. Quer ver? Vamos tirar ele daqui. Saliva de cachorro total. Eu vou... Vamos ver. Aqui, ó. Cor do óleo. Vou jogar aqui do lado. Vai. Tá vendo? Uhum. Cansada da vida que levou. O óleo Owens... Mas até que não tá com cheiro de bode velho, né? Olha a cor do óleo Owens. Aí sim, tá. Beleza, tá bom. Entendeu? Não, tranquilo. Esse daqui é um óleo Owens também. Tá. Porém, não, esse aí não... ele já perdeu as características dele. Ele já tá usado, né? Tá. Então tá aí. Eu tirei essa pecinha daqui, depois eu explico pra você o que é. Tá. Na verdade eu vou explicar agora. É um pistão que você viu, né? Você filmou ele aqui. Filmei dentro, sim. Ele é o pistão que divide o gás do óleo, né? Perfeito. Eu já soltei aqui as válvulas. Essa daqui é a válvula de retorno. Tá? Certo. E aqui é a válvula de compressão. Tá bom? Perfeito. É, junto com elas, a gente tem duas molas. Tá? Tá. Que elas vão aqui. E acabou. Quando você compra lá o amortecedor, na especificação dele, vem falando que ele é twin tube. Por que twin tube? Esse aqui é o pistão que manda o óleo de um lado para o outro, que passa pelas válvulas de compressão e retorno. Perfeito. Ele trabalha aqui, ó. Então, quando retorna o óleo vem por aqui, passa por fora e passa por essa parte de fora que está aqui. Entendeu? Ah, entendi. Então, e aí esse é o retorno. Diferente, retorno ou compressão. Tá. Diferente de um amortecedor original... O amortecedor original, esse pistão vai direto nesta carcaça. Ah. Aí não tem tanta dissipação do calor. Entendi. Por isso que o amortecedor original, depois de 9, 10 voltas, dependendo da temperatura do ambiente... Começa a fadigar bem mais. Da cavitação. Tá. E aí, o que a gente faz? Quando a gente faz a revisão nele, a gente troca o óleo, coloca um óleo de ótima qualidade, um óleo sintético, e aí... exime o problema? Não. Não, mas você garante um pouquinho... Prolonga um pouco mais a vida de trabalho dele igual. E eu sempre falei para os caras colocar óleo sintético no amortecedor, agora tá mais do que... É, não tem nem o que falar. É, não, agora já tá mais do que explicado o porquê, né? E aqui é basicamente isso daí. Tá. Vou lavar as peças, banho tomado, cheirosinho. Aí sim. Fica até mais fácil de ver as peças, né? É batente, né? Ó, quando ela ficou dá o até final... marrom de novo. Quando ela dá o final de curso, é ela que segura a onda, né?
para não bater alumínio com alumínio. Top. Toda moto tem, todo carro tem, então é a mesma coisa, mesmo fundamento, né? Isso aqui é algo que ninguém faz, tá? Fazer esse tipo de limpeza, né, quando desmonta, e o reaperto das peças. Tá. Porque essa aqui é uma power lock, mas a gente tem que ver se ela tá apertada. Entendi. Tá? Na especificação dela. E essa peça aqui, que vocês já mexeram. Bastante. Porque, tá vendo aqui, ó? Bastante. Parte da revisão é isso aqui também, ó. A gente tem que fazer um reaperto nessa peça aqui, ó. Só que primeiro a gente solta ela, porque não existe aperto em cima do aperto. Então, pra você apertar ela, primeiro você solta. Perfeito. Pra depois você apertar. Que aí você pega um torquímetro. Perfeito. Tá? Craftsman. Craftsman. Eu uso digital, mas existe de estalo, tem de vários tipos, tá? Tá. Você não divide? Perfeito. Você não divide em quatro pedaços e fica no quarto, tipo, aquelas contas loucas. Ó. Tá. Entendeu ou não? Então. Essa parte aqui tá zerada, essa parte aqui na hora de lavagem já viu que tá todo mundo legal. Sim. Tá? É, a única parte desse amortecedor que tem contato ou atrito é essa parte aqui amarela, aqui dentro. Tá. Tá? Mesmo assim, o atrito dele é nesse O-ring que ele vai com um graxa e um pouco de óleo, porque ele separa o óleo do gás, e essa bucha de teflon. Top. Que você sabe que se não gruda o ovo, gruda a galinha. Não vai danificar a peça. Certo. Tá? E também ela, a gente na hora de montar, a gente tem que besuntar ele com graxa. Tá? Outra peça que a gente tem que olhar é essa aqui, ó. Quando a gente falou lá do amortecedor ser twin tube, né? Essa aqui é a única peça que teria um desgaste, né? Aonde? Se você olhar aqui, acho que dá pra ver, ó. Dá sim. Tá. Lá dentro você vai ver que tem, tá marcado. Uhum. Mas não é que tá estragado, tá marcado porque ele movimenta. Tem um atrito dessa peça aqui. Certo. Entendeu? Entendi. É bem fácil assim. Agora vamos começar a montar. Mas tá bom. Tá bom, tá bom. Isso daí é normal. Eu quero pegar e abrir uma válvula pra você ver. Tá. Como que funciona? Eu vou te explicar como funciona. E aí... Só que é coisa que ninguém... Ninguém faz por você. Ninguém faz por você. Na verdade, o que acontece? Isso aqui é algo que ninguém tem o conhecimento, né? Vamos lá, vamos abrir aqui. Pode desmontar em casa, tá, pessoal? É super fácil de montar. Lembra quando eu falei que o óleo ele passa e tem uma resistência nas lâminas que a gente chama de shim? Isso aqui é um shim. É uma lâmina de aço mesmo. Tem vários tamanhos e espessura. Certo. É, com a combinação dessas aqui que você faz uma compressão, um retorno mais duro ou mais mole. Boa. Tá? É, no caso, esse aqui a gente está mexendo no retorno. Tá vendo? Tem até o R aqui. Rebound, malandro. Rebound. Tá? É... Tá vendo aqui, ó, como que ele... Quando você... A grosso modo, tá vendo que tem esse furinho aqui, ó? Sim. Quando ele vai acionar, a lâmina faz isso aqui, ó. Ela fleta desta forma. Tá? Entendi. Bem fácil, né? E na hora de voltar, ela volta por essa outra lâmina aqui. Certo. Tá? Que ela caiu. Não tá... Aí, deixa eu puxar ela. Não quer sair, ela tá de mau humor. Não, ela tá meio revoltada. Entendeu? Entendi. Então é bem fácil, existem centenas de setup que você pode fazer. Não é que a sua moto nasceu, vou te dar um exemplo aqui, R7, retorno 7, ou rebound 7. Tá. Tá? É, que essa válvula, essa genética que o pessoal fala, ela é específica para essa moto. Entendi. Ah, eu quero um amortecedor específico para chuva. Então, um amortecedor específico para chuva, ele vai precisar de no primeiro momento de ação dele,
da compressão mais mole, uhum, do que um amortecedor para chuva, do que um amortecedor para seco, entendeu? E aí a gente vem aqui, a gente vai num programa, não é feito nada na orelhada, né? Tipo, ah, vou colocar uma lâmina um pouco mais grossa ou mais fina. Não. Existe um programa da Onlys que você escolhe o setup que você quer e a Onlys já te dá qual é o resultado final. Entendeu? Entendi. Então eu não preciso ficar no achismo. Sim. É porque o negócio do achismo... É, não, você é louco. Entendeu? Tem muita gente que pega aqui e fala, ah, não, calma aí, eu vou criar uma... um retorno de alta velocidade. Ele pega uma lâmina e coloca no meio. E aí ele cria um retorno de alta periculosidade. Isso aí. Era isso que eu ia falar. Entendeu? Então, eu tenho algumas caixinhas de lâminas, uhum, porque eu tenho o setup para todas as motos. Entendi. Entendeu? Entendi. Ó, uhum. Não tem marca nenhuma. Tá? Luxo. Quando ele começa a ficar muito velho, a gente até substitui isso daqui, porque isso daqui não custa nada, né? Tá. Ela marca de tanto que ela vai batendo, né? Sim. Por causa do serviço dela mesmo, né? Sim. Ela toda montada assim, né? Aquela pode molinha, fazer em casa? Aquela molinha, pode, tá de boa. Aquela molinha vai aqui, ó, tá vendo? Justamente pra segurar esse shim, sim, né? Que é do retorno do óleo, que ele passa por essa parte externa, e já era. Quem não conhece, Durval, isso aqui é uma maquininha da Onlys, tá, que ela faz faz um vácuo absoluto no amortecedor. Perfeito. Né? Depois que a gente montou ele aqui, né? Certo. E depois ela coloca o óleo. Entendi. Sem sobrar a bolha de ar. Toma. Então vamos começar a trabalhar. Vai trabalhar aqui dentro, Bruninho? Demora um pouquinho. Mas logo logo ela faz um... Toma. Ó, vai. Agora até esse daqui, velho. Você é louco. Finalized. Finalizou. Aperte o Enter para desconectar. Acabou. Cara, o tesão que você tava me falando é que essa máquina, se tivesse qualquer erro na peça, é isso? Qualquer... Ela acusa, mas tá vazando, ela vai acusar, entendeu? Entendi. Aí, o que que acontece? Nós fizemos, nós passamos na máquina, certo? Perfeito. Vou conectar aqui a ferramenta. Aqui todas as ferramentas são da Onlys, entendeu? Tá. Então, tipo, não tem... Gambi. Não tem Gambi, não dá pra ter Gambi. Não tem Gambit do X-Men? É. Agora, o que que acontece? A gente tem que fazer esse processo para ter a certeza que não ficou nenhum ar aqui. Tá. Então, provavelmente vai sair uma bolinha de ar por causa dessa conexão que eu conectei aqui agora. Tá. Tá? Ó, saiu. Beleza. Ó, só que agora já parou. Deixa eu ver. Pega assim, ó. Tá vendo? Você tá. Vai ver que eu tô empurrando esse êmbolo aqui, ó. Tá. E o óleo tá subindo lá, tá vendo? Beleza. E aí, ó, sai a completar de novo? Porque acabou o óleo da suspensão. Aham. Uhum. Aí agora, ó, vou puxar, tá vendo? Ah, beleza. Agora eu vou empurrar novamente. Ou seja, não tem ar nenhum. Nada. Tá? Agora eu vou tirar esse óleo que tá aqui, porque eu vou ter que empurrar mais, porque tem uma medida desse êmbolo. Ah, entendi. Molau e já era. Fizemos uma revisão,
colocamos óleo, voltamos o nitrogênio, tá tudo aqui, ó, bonitão. Agora, certo? Luxo. Agora eu vou te mostrar um negócio que ninguém na teoria, na prática viu. Vou fechar a compressão. Tá. Caralho. Tá. Beleza? Beleza. Vou abrir a compressão. Que loucura. Coloca aqui perto. Escuta o... Vê se consegue pegar o barulho que faz do óleo passando nas lâminas que eu te mostrei. Vamos ver. Vai, você não escuta. Entendeu? Vou fechar o retorno. Olha, não volta, né, velho? Agora eu vou começar a soltar. Malandro. Entendeu? Luxo. Animal. Bom, dá pra ver que tá perfeito, né? Dá pra ver que tá perfeito, né? Caraca. Você lembra quanto tinha? 18, 16 compressão, 18 retorno. Legal quando eu chego aqui perto... Ainda não, né? Borracheiro, né? Como eu vi que você mexeu aqui no tamanho do amortecedor, porque você, a gente viu aqui que o até você falou, né, que você mexeu no tamanho do amortecedor. Sim. O que a gente faz? A gente tem que medir o amortecedor. Aí a gente vai medir com uma trena? Não. Eu mesmo com trena. Não, mas é... Você é médico a treina porque você é um... Não tem essa ferramenta. Não tem a ferramenta, você é um Harris mortal. Não, não é? Você não é culpado disso aí. Então tá aqui a ferramenta. Hoje o seu amortecedor está com... Não posso falar. Beleza. Senão o pessoal vai saber... Exato. O tamanho que você usa de amortecedor. E não pode. Mas e depois assim, eu te falo. Não, demorou. Outra coisa, Tomateiro. E é normal, às vezes... Você, até é legal esse ponto, porque você pega... Às vezes o cara faz assim... Bom, mas eu vou, quero igual ao do Durva. Mas eu tenho um setup, você tem outro setup, e cada assim... Cada um, isso daqui é igual um... Digital do dedo. Digital do dedo, ou aquele terno que é feito para você sobre medida. Então, esse setup que a gente até falou aqui, os números que estão aqui, Não significa que o cara botar na casa dele e vai funcionar para ele. Não vai funcionar. Exato. Porque o Durval, ele usa uma pressão de pneu X, ele inclina Y, ele acelera Z... Então, você tem um peso diferente do outro. Então, cada um vai ter um setup diferente. Uxa. Como que eu vou saber qual é esse setup seu? Só no... Andando e anotando. Primeiro, e vendo que como você tem sabe. Que fazer? Tem que colocar o setup base, todo o amortecedor, tudo tem um setup base. Qual é o setup base? Tem lá na especificação do amortecedor. A gente tem isso daí, esse banco de dados. Então, você coloca esse setup base... E aí depois faz o SAG, vê se a mola está realmente pronta para você, que ela vai te dar sustentação. Dali você começa a andar. Aí o seu técnico, o preparador, ele vai ter que abre compressão, fecha retorno e... Conforme o feedback e conforme vai acontecendo. Exato. Perfeito, perfeito. Bom, filhos, é isso. Revisa do amortecedor feito. Luxo total. Tomateiro, obrigado mais uma vez, viu? Amortecedor aqui, ó. Menino é diferenciado. E é isso aí, filhos. O contato dele tá aqui embaixo, tá? Chama lá. E, claro, aqui no caso o Olis, mas o original ele também faz, né? Qualquer amortecedor aí, pode entrar em contato com ele. O de direção, que nem vocês lembram. É nozes total. Até essa aqui é de direção, né? Eu lembro que esse aqui deve ser original. Você lembra dessa pecinha? Lembro que é o original, porque daí vaza, porque se o cara fechar tudo, não deixa explodir lá dentro, não é isso aí? Você toma. Tem uma memória boa. É isso aí. Valeu, Tomate, obrigado, irmão. Quer mandar um beijinho pra alguém no final, alguma coisa? Quero mandar um beijo pra você. Obrigado, obrigado, valeu. No próximo episódio. Surgiu uma oportunidade, exatamente 1h08 daqui, 43 km. Pode ser que dê muito bom, pode ser que seja ruim. Eu quero acreditar que vai dar bom. Vamos até lá.